Então eu começo fazendo teatro em escola mesmo, né? Teatro na oitava série, sexta série, naquelas antigas feiras de ciência. Então por falar demais, por ser mais ágil, por tudo isso, na hora que tinha essas atividades, ah, chama aqui, aí eu terminava estando lá. E aí eu morava afastado da minha escola e sempre no trânsito, nessa coisa que eu ia a pé da minha casa para a escola, existia um anfiteatro, uma pracinha na cidade, que acontecia um evento cultural, que eu nunca sabia, porque à noite não andava para aqueles lados, como diz o outro. Mas eu passava, às vezes, no final da aula, estavam montando, ensaiando, e aí eu parava, ficava olhando, e aí comecei a perguntar, e um dia fui convidado a fazer uma esquete, né, uma coisa rápida. Daí fiquei nesse processo, fiquei no grupo, né, um grupo chamado Pano de Fundo, e aí mais ou menos isso com 12, 13 anos. Depois continuei fazendo na escola e aí já profissionalmente, porque a gente já fazia teatro, temporada, né? Já viajava pela cidade do interior, ali perto de Crateús, no Ceará. Então começo no teatro, né? Já de uma forma artístico-profissional, porque a gente já tinha cachê, já cobrava bilheteria, já tinha todas essas questões. Então o teatro surge para mim nesse período, em 1992, né? É o ano que eu realmente inicio a vida dentro de uma questão teatral. Eu fiz um segundo grau científico, que era aquele que ia fazer vestibular, mas fiz aquele segundo grau pedagógico, que era aquele que ia se formar para ser professor. Então, quando eu termino o segundo grau, eu já passo no vestibular para pedagogia e num concurso público para dar aula de artes. Então, era um arte educador, né, um pedagogo que já estava em sala de aula, dando aula a 40 quilômetros de Crateús, então todo dia eu ia cedinho e voltava no fim do dia para a aula da faculdade. Então, começa essa etapa. Nesse sentido, a formação mais específica em teatro, ela só vem depois, porque nesse meio termo, a cidade de Crateús, existia um programa no Ceará chamado ProArte, que era Programa de Apoio às Reformas Sociais, algo desse tipo. E Crateús recebeu esse programa, que era implantar uma biblioteca e construir um teatro. Então, como eu já era funcionário da prefeitura, eu fui convidado a sair da sala de aula e assumir essa gestão do teatro. Então, aí tem o Teatro Rosa Moraes, que foi um teatro inaugurado, né, em Crateús. E aí começa uma relação com o Instituto Dragão do Mar, porque o Dragão do Mar era um instituto de Fortaleza que fazia as capacitações no interior. Então começa aí curso de teatro, curso de artes visuais, e eu começo a me interessar por esse lado também formativo. Né? Então, passo um tempo ainda em Crateús, na faculdade, no teatro, e aí decido ir para Fortaleza. Então, em Fortaleza, eu faço um curso que é bem famoso, que existe até hoje, que é o curso Princípios Básicos de Teatro, que é um curso que é ofertado no Teatro José de Alencar, e tem aí não sei nem quantos anos já de existência. Né, faço com a turma do Joca Andrade, e depois, paralelo, passo no curso de arte dramática, que aí já é ligado à universidade. Então, o CAD, né, que é um curso de formação técnica pela Universidade Federal do Ceará. Então, nessa ideia de formação, eu já tinha formação, estava na formação da pedagogia, mas na área de artes seria o primeiro curso mesmo, o curso de arte dramática, né, do CAD, que era já uma certificação, né, para ter DRT. Né? Então, assim, o CAD já me dava o DRT. Então, aí em 2000, né, eu já tinha essa certificação com DRT de ator. Então, assim, começava
aí sim, profissionalmente, com uma carteira, com DRT de ator, através dessa formação técnica. Eu conhecia o Amazonas das imagens que a gente via no AmazonSat, né? Então a gente já via muita floresta, muita água e o Festival Folclórico de Parintins. E todo mundo não tinha como não negar que todo mundo tinha uma relação direta com o carrapicho, né? Quem não dançou tique-tique-taque em todos os lugares do mundo? Então também lá em Crateús, em Fortaleza, a gente tinha essa relação já artística com aquilo que a gente via. Então, em 2003, né, por motivos pessoais, eu venho para Manaus, né, chego aqui em 2003, chego, na verdade, no período do aniversário da cidade, no período das festas, né, tinha aquela feirinha do Tururi, foi o primeiro lugar que eu visitei, né, a venda do Tururi, ali conheci o movimento de boi e vi tudo aquilo. E uma coisa que é importante é... Só falar, que já que a gente já está falando de memória. Em 92, 95, não existia internet como a gente tem hoje. E numa feira de ciências, a minha equipe ficou responsável em fazer a maquete do Teatro Amazonas. E aí a gente foi nos livros e só tinha a frente e um lado. Não tinha o Teatro Amazonas de todos os ângulos. E aí a gente, como aluno, reproduzia um lado igual ao outro e o fundo igual à frente. Né? Isso foi muito louco. Quando eu cheguei aqui, no dia que eu cheguei, eu vim morar aqui no centro, na Eduardo Ribeiro, né, no cidade de Manaus, um edifício que é o segundo edifício, né, construído na cidade de Manaus. O primeiro foi o IAPETEC, o INSS, depois o cidade de Manaus. Eu botei minha mala e vim no teatro, para ver se o outro lado e o fundo era igual ao que eu tinha feito na maquete. Não era, né, para minha decepção. Mas aí, então, assim, a relação com o teatro já era muito forte e... Venham para cá, começo a perceber, né, o movimento artístico, mas ao mesmo tempo não me sentia inserido. Por ser de fora, por os grupos já estarem ali, né, formatados. Então eu percebo que eu precisava fazer um caminho inverso. Conhecer as pessoas em outro lugar. Foi quando eu soube da UEA, né, da universidade, que não tinha teatro, que depois acho que talvez a gente vá falar sobre isso. Mas tinha dança, e como no Ceará eu já fazia um trabalho de dança além do teatro, resolvi fazer o vestibular para dança, entro na faculdade de um curso de dança da UEA e começo a me inserir no meio, né, artístico. Então começo a conhecer pessoas da dança, porque lá na UEA já tinha profissionais que eram do Corpo de Dança do Amazonas, e aí começo a conhecer as pessoas e acompanho. Em 2003, estava tendo o primeiro festival, estava tendo acho que o segundo, não me lembro qual, o festival de teatro, mas estava acontecendo. Quando eu cheguei aqui, estava acontecendo o Festival de Teatro da Amazônia. E aí eu acompanhei toda a programação, foi quando eu comecei a ver os grupos, conhecer quem eram as pessoas e me interessar por aquilo que já era, estava comigo, que vinha, né, do Ceará, e que aqui eu encontrava um espaço fértil para poder começar também minhas produções. E aí eu começo a me organizar com os trabalhos. O primeiro, né, o primeiro trabalho que eu fiz, na verdade, eu entrei num grupo que era o grupo que a diretora era Débora Medeiros, né, que já não está mais conosco, mas era eu, Débora Medeiros, Geraldo Lambeck, Haroldo. A Débora, naquela época, tinha uma produtora chamada Água Doce Produções, e a gente começou a fazer esse teatro mais empresarial, fazer algumas ações no distrito. Então começou nesse universo. Depois disso, eu senti a necessidade de fazer os trabalhos com um pouco mais da minha personalidade. Então eu crio, né, em 2006, a Companhia de Ideias, porque era também isso. O nome Companhia de Ideias era... Eu não queria ter um grupo fixo, até porque eu não tinha como manter, e a cada trabalho eu ia convidando atores que estavam ali disponíveis e que tinham um perfil, né, e se aproximava daquilo que eu queria fazer. Então a gente fez, né, o Alta Camisinha, o Alto Rileal, Uma Branca Sombra Pálida, Vestido de Noiva. E aí a gente fez alguns trabalhos de dança chamado Incômodo, fiz Tarau Aquera, Cidade Desaparecida, fizemos algumas leituras do Deus Danado. Então fomos fazendo alguns trabalhos, né, nesse sentido de construir um repertório para a Companhia de Ideias. Que depois a Companhia de Ideias também assume esse papel dança, teatro,
E aí também tem, aí entram outros artistas, Adriana Góes, Getúlio, Branco Souza, Érica. Na Companhia de Ideias passou o Efraim, Robson Ney, Vitor, Gladstone, Ítalo, Eduardo Klisman, né, a Cindy, Yves. Então foram várias pessoas que tiveram comigo trabalhando, e a Darlene, que era uma pessoa que estava sempre comigo, na verdade, né, porque Darlene, eu conheci Darlene quando eu estava no Cláudio Santoro. Eu comecei, fui em 2005, fui convidado a dar aula no Cláudio Santoro, então de cara, né, eu já criei uma amizade gigante com Darlene, Darlene Sado, que era meio que minha produtora, minha ajudante, né, estava comigo em tudo. Então, assim, eu sempre tive próximo de pessoas que eu achava que eram importantes no sentido de que tinham potenciais a contribuir, né? Então, assim, eu também fui e observava todos os grupos, participava, né, acompanhava os festivais, as mostras, mas criava uma relação paralela, né, do meu trabalho. Viajei região norte inteira pelo Sesc Amazonas das Artes, né, e comecei a fazer esse trabalho acreditando e potencializando, porque toda vez já me sentia da cena local, e era importante toda vez que o teatro amazonense ganhava destaque, porque aí não era só o meu grupo, só a minha companhia, né, toda vez agregava para todo mundo esse lugar da formação. Na verdade, eu assumo aí um papel mesmo de articulador, né? Eu saio também dessa função de diretor e ator. Eu acho que eu transito em diversas linguagens, eu enquanto pessoa, né? Enquanto artista, eu também tenho buscado estar inserido, né, proporcionar essa promoção, difusão e fomento de tudo. Isso é o casarão de ideias, da qual a minha imagem muitas vezes se confunde com o casarão. Então a dança, o Mova-se, foi um projeto que surgiu na universidade, no meu último ano da universidade, no curso de dança da UEA. Era uma disciplina que você precisava criar um projeto. E quando eu fiz o Mova-se, quando eu saí, eu disse, se eu vou para o mercado de trabalho, eu acho que o que eu pensei na faculdade, ele tem que ser concretizado. Então eu crio o Mova-se em 2010, né, a primeira edição do Mova-se, pensando isso. Uma dança que atravessasse a cidade, uma dança que contemplasse os diversos olhares, uma dança que não necessariamente precisaria ser dança, mas pesquisa, inquietação. Então o Mova-se ganha essa projeção, né? O Mova-se hoje tem a mesma idade do Casarão, né? Na verdade uma edição a mais, porque o tempo a gente conta diferente, mas aí o festival ganhou toda essa expansão, a nível local, a nível estadual, regional, a nível nacional, e agora a gente chega nessa versão internacional. Então o Mova-se passa a ser um dos projetos carro-chefes, né, do que eu tenho enquanto produção cultural, enquanto gestão, e que agora fica nessa linguagem múltipla, porque o Mova-se chegou há 10 anos e eu entendi também que precisava agregar. Então na edição passada o Mova-se já teve teatro e circo. Então são as artes cênicas, né? Sempre teve ali no meu cotidiano. E o festival é um pouco o resultado disso, né? O festival é esse olhar do que eu entendo que possa somar com a cidade. É sempre pensado nisso. Todos os meus trabalhos são pensados em somar a cidade de Manaus, né? Saio da universidade, né, enquanto aluno, me formo e volto, né, sou o primeiro egresso que passa num concurso público para ser professor. Então eu saio num dia como um aluno, meses depois eu volto como o primeiro professor concursado, né, da universidade. E aí, nesse trabalho da questão acadêmica, a cidade começava a discutir a formatação do curso de teatro, né, para a Universidade do Estado. Então eu particularmente, né, assumo também esse papel, acompanho, né, o projeto pedagógico que estava sendo construído para, né, a implementação do curso de teatro na UEA. O curso é criado, né, e eu passo a compor, né, eu, Jorge Bandeira, Gislaine, né, somos os três professores e mais uns dois que carregamos o curso mesmo com o intuito de acontecer.
porque precisava ter professores da casa, né, professores da universidade, para o curso acontecer. Então a gente dava trocentas disciplinas, porque a gente queria que formasse a primeira turma. Formando a primeira turma, o curso passaria a existir. Então, assim, foi uma briga, né, que nós compramos no sentido de fazer aquela primeira turma. Né? Foi muito importante surgir e participar desse curso do curso de teatro. Né? Eu tenho isso como um mérito, ter sido um dos professores fundadores desse curso, né, e contribuir para a história do teatro aqui na cidade. Então, hoje, o teatro tem o curso, né, eu também participei da elaboração do curso do audiovisual, por ter uma área de formação pedagógica. Depois, eu crio a pós-graduação em gestão e produção cultural, porque eu já entendia que o mercado estava com muita gente, né, mas muita gente que precisava, às vezes, de um direcionamento, não que o curso de formação seja o lugar único e exclusivo, mas a gente entende que, para alguns fins, a universidade ela homologa esse fazer. Né? Então, assim, para os concursos e tudo mais, todos nós precisávamos dessa certificação. Então, assim, eu, dentro da área acadêmica, né, dentro da universidade, eu sou professor da Escola de Artes e Turismo, lotado no curso de dança, mas compartilhado para todos os cursos. Teatro, música, né, e o audiovisual que eu ajudei a construir, e o teatro. Então, assim, hoje me sinto, né, personagem, né, de tudo isso, quando muita gente não acreditava na possibilidade de ter ali de verdade o curso de teatro, a gente foi lá, brigou, né, muitas vezes, muitos artistas não puderam participar por conta da formação, né, esse lugar que a gente ainda não entende, mas muitas vezes é necessário, né, a universidade tem algumas regras, e aí muita gente tinha uma vida artística gigante, mas não tinha formação. Então, assim, foi bom a gente receber atores que já eram profissionais, porque esses atores contribuíram para o curso, deram direcionamento. Então, o curso de teatro da universidade é uma conquista e eu me sinto, assim, extremamente feliz de fazer parte. Claro que, em alguns momentos, a gente fica triste por ver, às vezes, o curso de teatro indo para caminhos que a gente acha que não precisava, às vezes, a indisposição de alguns professores com a cidade. E aí, agora, João sendo eu, né? Não vou dizer que tudo é flores, porque no meio desse processo teve muitos espinhos. Eu acho que o curso ainda precisa encontrar um perfil, né, do que reflita esse fazer do teatro que a gente quer, do teatro que a gente faz, do teatro que a gente gosta. Né? Mas ter o curso é a maior bandeira. Assim. Ter o curso é a nossa maior realização. Porque depois do curso feito, a gente pode ir lá moldando, contribuindo. Então, por isso, eu acho que é importante, né, uma coisa que eu nunca deixei de fazer. Às vezes eu até atraso a prestação da FETAM, mas eu estou lá na federação porque eu quero ir para as reuniões, eu quero brigar, eu quero contribuir. Né? Eu acho que é isso, quando você participa do movimento, porque não adianta você aparecer só no dia das decisões. Né? A gente tem que estar presente em todo o problema, porque aí a gente consegue realmente contribuir, a gente consegue conhecer quem são esses ativistas que estão brigando, que têm a mesma causa. Então, a minha formação acadêmica também foi sempre isso. Eu sempre estive atrelado a esse lugar da universidade, mas nunca deixei o meu lado prático, que é o meu lado mesmo de produção, de estar no palco, de fazer. Então, talvez por isso eu tenha um olhar, muitas vezes, diferenciado das coisas. Porque eu entendo os dois lugares, eu ando nos dois lugares, e isso me dá um conforto de falar. Né? Eu posso falar de todos os lugares. Mais uma vez, às vezes eu estou atrasado na FETAM, mas eu vou para a reunião, eu dou escândalo, eu faço, né? Porque eu acho que é isso, nós somos essa representação. Nós somos os artistas, né, que estamos aqui falando do nosso legado. Às vezes o meu legado é menor do que outros que vão passar por esse projeto, né, da Arte Brasil. Mas é uma contribuição, acho que todos nós somos isso. Somos pequenos que vamos contribuindo e aí a gente faz tudo isso que é o teatro amazonense, quanto esse teatro já foi visto, quanto esse teatro é revisitado, figuras que nós já perdemos, as figuras que a gente ainda tem. Então, acho que tudo isso é uma soma que só nos edifica, só nos engrandece. Nós nos tornamos mais potentes, mais fortes. Né? Porque que a maioria diz assim, ah, lá vem o pessoal do teatro, porque já sabe que a gente já vem pronto, né, piquenique no front. A gente está sempre ali, né,
prontos para a batalha. Nós estamos todo dia ali, firmes e fortes. Esse é, acho que essa é a chama do teatro, não que as outras artes não tenha, mas o teatro, a palavra, né, tudo isso nos faz muitas vezes ter posicionamentos, às vezes mais proativos, né? E eu acho que isso está na gente, enquanto ator mesmo, sem formação acadêmica, com formação acadêmica, as nossas vivências, os nossos perrengues, né, de fazer teatro, acho que nos dá essa certificação de estarmos aqui, de sabermos o nosso papel. O teatro é um fazer, né, artístico, mas é um fazer político, né? A palavra não nos dá isso, nos permite que nós façamos essa construção do que a gente acredita, e a gente tem visto aí, muitas vezes o movimento teatral se organiza, se junta e a gente segue. Às vezes a gente briga, se diz, mas né, na hora do festival, quando tinha premiação, quero ser melhor ator, melhor figurino é meu, e a gente dava aquela esculhambada, mas depois estávamos ali de novo pensando no festival, na mostra de teatro. Então acho que é isso, as nossas representações estão nesses lugares. Então, o Casarão foi um sonho, né? E ainda é um sonho, porque todo dia tem uma realização nova. Então, o Casarão começa com o espaço do meu grupo, né? Começa com a Companhia de Ideias, e aos poucos a gente vê que a ausência de outros espaços na cidade levam os artistas a pedirem o Casarão para ensaiar, para se reunir, para fazer leitura. Então, a gente começa a perceber que o Casarão seria um lugar de convergência, um lugar de encontro. Então, o Casarão surge primeiro na Monsenhor Coutinho, né? Depois a gente, na própria Monsenhor Coutinho, a gente abre um anexo e depois de 7 anos a gente muda para o atual endereço, que é na Rua Barroso. Então hoje o Casarão converge todas as linguagens: teatro, música, dança, literatura, audiovisual, artes visuais, tem a questão da loja colaborativa, tem a parte formativa, né? Tem uma relação com a cidade em diversos projetos. Então eu acho que hoje e eu acho que é uma coisa que é importante as pessoas entenderem. Assim como uma obra pública tem custo quando vai construir um hospital, quando vai construir uma ponte, quando vai construir uma escola, nós, enquanto artistas, nosso fazer teatral, ou seja, qualquer fazer, nós também temos custos. Nós temos colaboradores, temos funcionários, temos fornecedores. Você não pode achar que quando um centro cultural, quando um espaço ou um projeto ganha um prêmio ou uma verba, que aquele dinheiro é a mais porque é para a cultura. Nunca vai ter um valor a mais. Tudo que se dá para a cultura ainda é pouco diante do que tudo que a cultura faz para a cidade. Isso é muito importante que as pessoas entendam. Fazer cultura, fazer arte não é barato, né? Você montar hoje, a gente está aqui fazendo essa entrevista, tem 1, 2, 3, 4 profissionais aqui na minha frente, em cada câmera, tem a pessoa que vai editar isso, tem a pessoa que fez o flyer, então, assim, tem alguém lá no... São muitas pessoas inseridas. Que só está aqui eu. E aí você pega que aquele projeto, pagou para o... Não pagou para o João. Pagou para uma cadeia produtiva da economia, pagou por esse projeto de memória, paga-se por tudo isso, né? Então as pessoas... Eu acho que isso é importante. As pessoas têm que entender que cultura também tem custo, cultura também não é barata. E cultura transforma, cultura soma, né? Então, esse pensamento é o que a gente tem no Casarão de Ideias: manter um espaço cultural independente, porque o poder público não tem um espaço cultural como o Casarão, nem na esfera estadual, nem na esfera municipal. E o poder público tem equipamentos, né, que estão ali diversos. Mas pergunta quanto custa um equipamento cultural daquele do poder público. E por que quando um artista ganha um prêmio, você vai questionar os valores dos prêmios? Então, isso é uma relação que a gente precisa mudar. Entender que a gente não faz arte por amor. A gente faz arte porque é a nossa profissão, é o nosso trabalho, e tem uma cadeia de pessoas que vivem disso. Então, o Casarão, ele vem se destacando aí nesses 11 anos, né, de prêmios, de altos e baixos. Para a gente é importante todo dia saber como a gente vai abrir no dia seguinte, como a gente vai pagar as contas do mês, né? E tudo isso é um pensamento de administração. Tudo isso é um pensamento maior e que a gente vem tendo sucesso. Então, o Casarão já foi contemplado com os prêmios da Funarte, já foi contemplado com os prêmios Boticário na Dança, foi contemplado com os prêmios Caixa Cultural, os prêmios ProArte, que é do Estado, Conexões Culturais, trabalhamos com Lei Rouanet,
temos o patrocínio do Banco da Amazônia, já tivemos prêmio Rumos Itaú, né, cultural, agora já tivemos BNDES, recentemente ganhamos o novo edital do BNDES, já tivemos prêmio Ibericena, que é um prêmio internacional para artes cênicas. Então, quer dizer, a gente já tem, né, aí diversos prêmios que estão, prêmio Klaus Viana, prêmio Carequinha, prêmio Teatro de Rua. Então, o Casarão já tem muitos prêmios. E, assim, não é uma coisa de um trabalho de hoje. São 11 anos fazendo cultura. Então, assim, 11 anos não é 11 dias, não é 11 meses, né? São 11 anos reforçando e acreditando naquilo que a gente escolheu, que é fomentar, produzir, né, possibilitar que as pessoas possam ter acesso à cultura. Isso é o que nos satisfaz. Saber que nossos projetos atravessam a vida das pessoas. Sejam eles o Mova-se, sejam eles os lugares que a gente fala de patrimônio, seja o Pedalando, seja alguém que pega uma revista do Casarão, seja alguém que passa pelas paradas de ônibus grafitadas. Então, assim, são muitas, né, frentes que o Casarão ocupa. Seja alguém que vai lá no cinema e assiste um filme que não ia assistir se a gente não tivesse uma sala de cinema. É alguém que, quando vai fazer a redação do Enem, eu acho que foi em 2019, que o tema era a democratização do cinema. Vai lá e diz assim: hoje lembrei de vocês falando do Casarão. Então, para a gente é importante, passar um filme, né, desses 11 anos e do momento que a gente vive, cultural, da gente reforçar, né, para o poder público, para as instituições, que nós fazemos a cadeia cultural, que o poder público não tem, nunca, e vai conseguir fazer o que toda a cadeia da cultura faz. E é isso que o poder público precisa entender, que nós somos parceiros, que gestão é entender poder público e sociedade organizada. Esse é o nosso papel enquanto gestor, enquanto artista, enquanto grupo de teatro, né? Músico, cinegrafista, roteirista, figurinista, seja qual for. Nós somos uma cadeia que estamos inserida, né? Uma cadeia que constrói. Então, o Casarão é esse lugar, o Casarão é essa referência. Não tem hoje como a gente negar que o Casarão é uma referência a nível de município, a nível de estado, mas é uma referência a nível de Brasil e é uma referência que a gente começa a levar para fora. Já estivemos em Buenos Aires e no Peru também, em Cusco, falando do modelo de negócio que é o Casarão. Então, o Casarão, ele tem, né, essa capilaridade. Hoje a gente tem aí diversos canais. Então, assim, isso nos fortifica, nos fortalece. E o Casarão é representação, né? O Casarão representa um setor artístico organizado. Para que as pessoas também entendam que, sim, nós temos organização, somos eficientes, somos lembrados. Eu acho que esse é o mais importante quando a gente pensa o que é cultura e qual é a cultura do Amazonas, né? O que é? É isso, quando a gente vai ver um espetáculo da Vitória Régia, quando a gente vê um espetáculo do Artefato, quando a gente vê um espetáculo que não tem mais, mas vai lá no Ateliê 23, quando a gente vê um espetáculo do Jorge Bandeira, quando a gente vê um espetáculo da Arte Brasil, então a gente entende, todo mundo tem uma linguagem diferente, mas todo mundo quer fazer a mesma coisa, quer levar a cultura, quer possibilitar o acesso à cultura, e o Casarão também é isso, né? O Casarão é esse lugar, como já foi o Pombal, né, em outro período histórico, que era um lugar de referência onde o teatro se organizava, né, como a gente tem uma Metamorfose, como a gente tem pessoas, né, o TESC, que era um lugar de encontro. Tem pessoas que gostavam, não gostavam, mas era um lugar de resistência. Então, acho que isso que é muito importante. A gente precisa resistir para existir. E o Casarão de Ideias ainda vai ser esse lugar de referência. Porque a gente, né, eu, enquanto gestor, enquanto idealizador, ainda tenho muita energia. E pode ter certeza que a minha energia, ela é organizada a partir do que eu pego, né, disso. Vem pessoas com energias negativas, com falácias ou acusações. A gente pega tudo isso, catalisa e nos fortifica. Saímos mais fortes toda vez que vamos para a batalha. Claro que tem batalhas que a gente perde, mas isso também nos fortifica. Então, esse é o lugar mais ou menos do Casarão, é como a gente pensa tudo isso. Você vê aquela festa, né, da sua casa lá no interior do Ceará
E depois você está ali dentro, né? Então, assim, é como se fosse uma cápsula, um recorte, né? Você está na televisão assistindo e um dia você está ali no meio da arena vivendo aquilo que nem eu não, acho que ninguém consegue descrever o que é estar ali dentro da arena. Então, eu me sinto gratificado, né, por ter tido a experiência e estar nessa experiência, porque eu ainda estou dentro, né? Então, em 2015, eu fui convidado para fazer um trabalho de teatro, né, com os itens, em específico com o Israel, que é o apresentador. Um trabalho mais de direcionamento, né, de pensar a cênica. Então, era o João, diretor, artista, teatro, ali naquele processo. E aí, você vai apresentando outras vertentes que você tem, né? E as pessoas vão compreendendo que você tem outras possibilidades de colaborar, né? Eu entendo de luz, de figurino, né? A dança. Então, eu começo a fazer uma imersão, né, dentro do Garantido. E aí, eu faço 2015, né? No ano seguinte, eu sou convidado a fazer parte da Comissão de Artes, né? Que são pessoas, diversas áreas, que pensam tudo aquilo que vai para a arena. Então, assim, eu acho que eu tenho ainda a contribuir. Eu acho que o Festival Folclórico de Parintins, né, é algo inigualável, acho que como o Israel, é algo inigualável, é uma vivência única, né? E hoje a gente tenta, de alguma forma, agregar esses saberes, né, do que a gente tem vivido em diversos lugares. Na última edição do festival, que foi a de 2019, eu fiquei responsável pela iluminação cênica da arena. Então, às vezes, você pensa assim, ah, você vai fazer uma luz no teatro, né? Você tem ali um domínio. Mas aí, quando você vai fazer uma luz numa arena daquela, que muitas vezes você não sabe todas as alegorias, porque você não viu as alegorias todas ligadas, funcionando, é na hora, é para valer, né? Tudo pode dar certo, como tudo pode dar errado, né? Por mais que tenha um planejamento, tenha toda uma lógica, um cronograma, mas ali você está no risco, porque você não tem controle sobre tudo, sobre as questões de fenômenos da natureza, sobre nada. Então, assim, eu me sinto, na verdade, agradecido, né, em fazer parte dessa história do folclore, do boi, né? E isso agrega para mim gigantescamente, né? Eu começo a andar por outros lugares, fazer outros trabalhos, né, no boi e com artistas do boi. Então, assim, eu me fico ainda mais polivalente no sentido das minhas vertentes, né, do que eu faço. Então, fazer isso é muito louco. Eu lembro muito disso. Eu estava fazendo a faculdade de pedagogia e uma disciplina era ensino da geografia. E a gente fez, né, era uma coisa, uma atividade que tinha que ser. E eu me lembro, nem fui eu que escolhi. E aí as pessoas escolheram lá, né, uma parte da música, né, as barrancas de terra caída, faz barrento o nosso rio mar, lá e aí depois um dia eu me encontro com o Zezinho, aí eu já dono de bar, que eu também fui dono de bar, sou tudo, né, me chama que eu sou, e aí eu me encontro com o Zezinho, então, e que agora, né, não tá mais com a gente, mas era uma loucura, assim, eu ouvi a voz do Zezinho cantando quando eu era menino, né, e depois conhecer o Zezinho, depois trabalhar com o Zezinho, dirigir o Zezinho, e aí depois estar na arena. Então, assim, você fica com a cabeça, às vezes, se você não tem, você até perde essa lógica de tudo que é a vida da gente, né? Então, acho que a vida é uma ebulição, e que bom que a gente está fazendo esse projeto de memórias, porque a gente vai poder guardar essas histórias de algumas pessoas que a gente nem conseguiu guardar, né? E que muitas vezes é isso, às vezes você nem dá, acha que aquela pessoa tem um mérito, mas às vezes aquela pessoa tem algo a falar. Então, assim, o boi para mim é isso, é uma singularidade, né? É um lugar único por tudo. E eu me lembro a primeira vez que eu estive lá, quando fez aquela contagem e bateu o primeiro toque naquele tambor e aquela galera explodiu, aquilo ali, até hoje eu tenho um som guardado na minha cabeça. E todas as vezes eu me emociono. Como todas as vezes eu me emociono quando eu vou começar o Movo, assim, quando eu vou entrar no palco com algum espetáculo, quando eu vou fazer uma luz para alguém, essa chama ainda vive, né? Eu acho que o ator, o artista, nunca perde isso. Porque eu acho que no dia perder, a gente perdeu a graça. Então, eu acho que é uma coisa que eu mantenho sempre.
né? Esse nervosismo da estreia, esse nervosismo de estar aqui falando da minha história, esse nervosismo de estar na cena. Então, é isso. E do Boi foi isso, né? Então, eu estou lá no Garantido desde 2015 e espero contribuir, né, ainda muito com essa festa, com o meu olhar, com, minhas, né, com o meu trabalho, porque eu acho que é nisso que a gente comunga, né? A gente soma. Eu acho que tudo que a gente soma vale a pena e eu acredito muito nisso. Acho que hoje eu tenho 43 anos. Comecei com 12, tem quantos aí, menino? 20 e tantos, né? 20 e tantos como professor, 20 e tantos como artista. Acho que aquela música pode... Hoje eu já consigo, né, olhar o rio por onde a vida passa. Então hoje eu já, né, sem, a música diz assim, né? Já olhar o rio por onde a vida passa, sem me precipitar e nem perder a hora. Já sei, então acho que hoje eu consigo. Já fui muito elétrico, muito, né, afrontoso. Afrontoso eu ainda sou. Né? Mas assim, eu já fui muito elétrico, muito dinâmico, de pessoa citava meu nome, eu já, que foi, que aconteceu? Né? Então hoje eu já tenho mais calma, já tomo um café antes, já, né, não saio já chutando tudo. Então acho que olhar esse caminho foi olhar um caminho de aprendizado. Né? Não é que eu estou velho, cansado, não é isso. Né? A idade vem somar. Né? Então hoje eu já consigo observar. Hoje eu consegui entender que a minha escolha foi assertiva, quando lá atrás eu escolhi esse caminho, né? E eu me lembro quando eu chamei um dia minha mãe para ir assistir essa que chamava Expo Arte, que era nessa praça. Aí minha mãe foi assistir, aí, né? E aí ajudou lá a me arrumar e tal, tal, tal. Aí quando a gente ia para casa, ela foi e disse assim: não entendi quase nada daquelas músicas, né? Porque tem aquela música do Caetano, né? Como é? Não se aveste não, baião de dois, deixe de manha, pois sem essa aranha, não. E a minha mãe dizia, gente, o que tem a ver baião de dois com aranha? As coisas, esse povo tem umas coisas estranhas. Aí eu disse, mãe, mas é a música. Não, eu prefiro Roberto Carlos. Aí depois a gente até fez, um dia cantamos Roberto, ela foi assistir, ela adorou. Mas eu lembro que ela foi, a gente foi para casa, ela disse assim, você quer isso? Aí eu disse, sim. Ela disse, então faça da melhor forma. Faça isso como uma profissão. Se você fizer isso da melhor forma, você vai ser sempre, vai ser ter êxito, né? Você vai conseguir. Vai ser difícil, é difícil como qualquer profissão. Mas, vá que vai dar certo. E eu sempre, toda vez, eu acho que foi uma coisa que muitas vezes atrelaram o meu nome a isso. A exigência, né? A perfeição, não no sentido que eu seja perfeito, mas de querer o melhor. Então, muitas vezes, eu me indispus com pessoas porque não, as pessoas não estavam na mesma vibe de querer fazer da melhor forma possível, de dar o melhor retorno. Então, eu ganhei esse... né, eu passei também a ser uma figura folclórica do teatro, né? Exigente, né? Às vezes mais chato, mais ranzinza, mais observador. Eu acho que isso me define hoje. O João... lá de 92 e o João de 2021, né? São duas décadas aí atravessando, fazendo isso. Então, hoje eu me defino como uma pessoa que passei a observar, sou uma pessoa que empreendedora, me considero uma pessoa empreendedora no sentido de observar aonde está um espaço ali vazio e tentar ocupar, né? Me acho uma pessoa amiga, não no sentido de ter todo mundo dentro da minha casa, mas eu me acho uma pessoa que eu estou próximo daquelas pessoas, estou ali sempre para ouvir, né? E muitas vezes para brigar. Então, acho que eu sou um pouco disso. Eu nunca fui, né? Eu nunca fui pela metade. Eu sempre sou inteiro. E eu acho que isso me deu muitos méritos e me tirou muitas coisas. Talvez eu pudesse ser muito mais se em alguns momentos eu tivesse baixado a cabeça e voltado. Mas eu não teria sido eu. Então eu preferi ser muitas vezes eu inteiro, bater de frente, discordar, não assumir cargos públicos, né? Eu acho que eu não tenho esse mérito, os meus méritos todos foram conquistados pelo que eu sou, concursos públicos, os editais, né? Tudo isso, nunca precisei, graças a Deus, ter essa relação de que alguém depende de alguém, que alguém fez por mim. Então eu acho que o João é isso.
Eu sou, posso me definir como uma pessoa inteira. Eu mergulho naquilo, sou imersivo, né? Eu sou completo, nunca boto só um pé na água. Quando eu vou, eu já caio na água de verdade, né? E também nunca fui de ficar de bubuia, ali só na marola. Não, eu já vou porque eu gosto de saber o que é o resultado. Então, eu acho que eu sou isso, né? Um João que tem aí muitas facetas, já muitos cabelos brancos, mas que tudo que eu vivi valeu a pena. Eu nunca vou me arrepender de nada. Das brigas que eu tive, me arrependo das que eu não tive. Mas do resto, eu acho que tudo valeu a pena, né? As pessoas com quem eu encontrei, as pessoas que eu trabalhei, as pessoas que eu desejei estar perto, tudo isso para mim sempre foi muito intenso, né? O resultado às vezes não foi o que a gente esperava, mas o processo valeu a pena, de aprendizado, de sim, às vezes de não mais continuar com aquela pessoa enquanto trabalho. Então acho que isso mais ou menos define quem é, né, o João Fernandes, e essa minha trajetória. Eu acho que, se eu fosse dizer, eu considero uma trajetória de sucesso, né? E eu acho que essa trajetória pode sim ser exemplo, ou pode ser né, uma forma das pessoas perceberem caminhos a percorrer.